turma do quarto ano, então vamos revisar nosso segundo capítulo de arte. Tudo bem com vocês? Então, hoje nós vamos falar sobre a propaganda. Propaganda na cabeça é o nosso capítulo 2, na página 263 do livro de arte, tá bom? Conversa vai, nós falamos sobre esses elementos aqui presentes nessa página de abertura. Geralmente são vistos em outros lugares, porém na imagem eles estão expostos em um museu. Olha só, tá bom? Acompanha aí no seu livro, na página 263, certo? Então, o que será, como nós debatemos em sala de aula, sobre esse tipo de material que nós estamos vendo aqui, né? E aí, na conversa vem, nós falamos assim: essas caixas são um dos vários trabalhos do artista Andy Warhol, que utiliza elementos no cotidiano para expor sua opinião sobre a sociedade e o consumo. O nome desse trabalho é Brilho Box, certo? De 1964. Nós conversamos bastante sobre a propaganda, sobre esse tipo de objeto, de elemento, certo? Então, tem a pergunta que diz assim: você acha que a arte e a publicidade podem ser a mesma coisa? E aí, cada um obteve a sua resposta, que é uma resposta pessoal, e eu acredito e afirmo que a publicidade e a arte têm tudo a ver, na verdade. Estão entrando em minha cabeça, aqui na página 264, fala que sobre muitos profissionais usam a arte para colocar ideias na nossa cabeça, como na propaganda, por exemplo. Nessa música, não é bem uma propaganda, mas é uma trilha sonora, e eu acredito que vocês conhecem muito bem do que eu estou falando. É uma trilha sonora de um filme muito conhecido, e quando a gente ouve, a gente logo assimila a quem se refere. E aí, você já descobriu? Se você descobriu, eu vou deixar que esta pergunta você me responda marcando o Colégio Sagrada Família, ok? E vamos seguir à frente. Logo na próxima aula eu vou retornar a essas perguntas e vou querer que vocês realmente observem cada detalhe de nossas aulas de arte. Vai ser bem divertido, mesmo nessa situação, né, que nós estamos vivendo, mas eu tenho certeza que vai ser muito legal as nossas aulas de arte envolvendo também a música, ok? Então, mais à frente, na página 266 e 267, nós falamos sobre jingles e vinhetas, ok? Fala assim: assim como a imagem, o som pode ter o poder de passar mensagens, chamar atenção e influenciar pessoas. Dependendo do meio de comunicação, a música terá maior ou menor importância na publicidade. Fala que também, às vezes, a gente compra até um produto sem nem ter tanta utilidade, mas só por conta da propaganda nós nos interessamos a comprar tal objeto, né? Tal ferramenta, que às vezes nem é necessário, certo? Então, o que é o jingles? Jingles são uma mensagem publicitária em forma de música. São essas pequenas musiquinhas que nós ouvimos na propaganda, não é isso? Então diz aqui que é uma mensagem publicitária em forma de música, com letra e melodia simples, que deve ser memorizada e cantarolada facilmente, cativando o público. Então, geralmente, além de letras e melodias simples para que seja facilmente memorizado, geralmente são coisinhas pequenas, né? Musiquinhas, né? Jingles, musiquinhas pequenas,
tá bom? E inconscientemente nós memorizamos tal música onde é feita a propaganda sem nem a gente perceber, né? A gente nem percebe que está memorizando. Por exemplo, até na sala de aula nós citamos alguns exemplos bem interessantes, de pizzarias, de lojas de material de construção e outras mais, certo? Então, existe também as vinhetas. As vinhetas falam assim. Você já ouviu falar de vinhetas? O que elas significam? Nós também conversamos bastante sobre isso em sala de aula. Também coloquei na realidade aumentada e nós podemos ver, né, tais vinhetas. Então, diz assim: as vinhetas são um recurso de associação que atua na memória do público. Por exemplo, uma abertura de novela ou temas de aberturas de canais de YouTube. Muitas vezes a gente está assistindo algo no YouTube e de repente aparece lá aquela vinheta, né? Aquela propaganda. Existem muitas definições para a vinheta, mas trabalharemos com a ideia de que ela é uma música. Também a música está envolvida em todos esses aspectos, não é isso? Ela é uma música, muitas vezes só instrumental, apenas tocada. É como se fosse a assinatura de uma marca que vai caracterizar uma empresa ou um produto por meio, né? Então, por exemplo, de um sinal sonoro, nós fizemos lá aquele plim-plim de tal emissora, e aí nós tivemos vários outros exemplos também em sala de aula, tá bom? São ideias para chamar a atenção do ouvinte para o que ele está prestes a ouvir ou acabou de ouvir, tá bom? Então, nós estamos fazendo uma breve leitura, uma breve revisão. E mais na frente eu vou pedir uma atividade também, além da que eu falei agora há pouco. Eu vou também fazer uma atividadezinha para que vocês realizem e mostrem que estão participando dessas atividades, que nós precisamos estar em contato dessa maneira, tá bom? Então, eu vou colocar aqui a atividade e vocês já vão marcando no livro direitinho. E depois não esquece de marcar o Colégio Sagrada Família, tá bom? Para a gente finalizar essa aula, nós falamos sobre a crítica social na música, onde foi utilizada a música Fome Come, do Palavra Cantada, e é onde ele faz uma crítica social, né? A arte nem sempre mostra coisas bonitas ou agradáveis de se ver. Algumas vezes a intenção do artista é nos fazer pensar sobre o mundo e sobre o que fazemos. Então, esta música do Palavra Cantada, que eu vou colocar agora, é só um trechozinho, ok? Nós vamos observar e mais à frente nós vamos fazer uma atividade sobre o pensamento nessa música. Olha só, escuta só. Então, com essa música do Fome Come, nós vamos realizar uma atividade, tá bom? Na página 269, vocês vão realizar essa atividade. Mão na massa, ok? Em uma cartolina, façam um cartaz ilustrando a música apresentada, que é uma crítica à fome, não somente de alimento para o corpo, mas também para a mente e o espírito, como a falta de cultura. Ok? Então deixa a criatividade solta e bom trabalho para vocês, tá bom, criançada? A tia Osana tá morrendo de saudades de todos vocês. Se cuidem. Lembrando que, se caso vocês não tenham uma cartolina, pode ser uma folha, tá bom? Não tem problema. O que importa é que vocês realizem essa atividade, tá bom? Beijo da tia Osana e nos vemos mais à frente, tá bom?